Oi gente, tudo bem? Espero que sim, que esteja tudo certinho com vocês. No vídeo de hoje eu vou compartilhar como eu faço aqui um multiuso power, usando pouquíssimos ingredientes. E sem contar, gente, que geralmente multiuso aí vem 500ml e da forma que eu faço aqui, rende bem e uso pouquíssimos ingredientes, tá? Então eu vou compartilhar com vocês. Vamos lá. Vou adicionar 200ml de detergente, vou usar o detergente transparente, para desengordurar, me ajudar na limpeza. Vou adicionar 100ml de vinagre de álcool para me ajudar a desengordurar, me ajudar na limpeza, ajudar aí a combater manchas. 100ml de vinagre de álcool. Vou adicionar 100ml de multiuso, tá? Pode ser qualquer um, eu uso esse daqui. 100ml de multiuso para ajudar na minha limpeza. Agora eu vou mexer bem. 50ml de álcool para ajudar na limpeza, dar aquela desinfetada básica e conservar também aqui o meu produto. Agora eu vou adicionar 1 litro 550ml de água em temperatura ambiente. Vou colocar 2 tampinhas de essência, gente, mas não é obrigatório, tá? Você pode parar o produto por aí, o produto já está prontinho. Ele fica com cheirinho de produto assim, de limpeza, também, mas eu quero ele bem cheirosinho. E está prontinho, agora é só engarrafar e usar. Gente, você usa, passa com uma esponjinha aí aonde você deseja limpar. E depois vem com outro pano, com outra esponjinha, úmida, e passa aí para remover o produto, tá? Olha aí, 2 litros de multiuso, tá? E usando pouquíssimos ingredientes. E agora vamos lá, gente, fazer um teste. Então, gente, eu vou mostrar aqui para vocês, tá? Como vocês podem reparar, olha, tá bem sujinho, bem encardido, manchas de gordura, tá? E manchas de sujeira mesmo. Precisa limpar. E uma limpeza power. Aí eu peguei meu multiuso power, que fica bem mais potente, né, gente, do que... Como vocês viram aí, do que é um multiuso normal, vou aplicar com a esponjinha, tá? Vou esfregar, depois eu vou lavar a esponjinha e passo para remover o produto. Vou aplicar um pouquinho aqui na esponjinha. E agora é só passar. Olha aí, gente, a diferença da onde eu limpei para onde eu não limpei ainda, tá? Agora eu vou tirar o produto da esponjinha e passar aqui. E é isso, gente. Olha aí como ficou limpinho. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Agora eu vou terminar de limpar ali o resto. Um super beijo no coração e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!